campos de plantação completamente destruídos. Um verdadeiro cemitério de canos de irrigação e também de sonhos. Esta é a dura realidade vivida por Oseia Rodrigues Nascimento, um dos irrigantes do município de Boqueirão, que cultivava amparado pela irrigação com a água do açude Epitácio Pessoa. Boqueirão. Não tem mais jeito não, a gente já fez de tudo, né? Procuremos de todo jeito, cavemos poço, não deu água. Teve a diminuir. Cumprimos o que o pessoal da ANA e da ESA pediu pra gente, o pessoal do Ministério Público. O que eles pediram pra gente fazer, fomos fazendo. Agora chegou o final, né? Mas infelizmente eu acho que a gente vê a parte da gente. O que é que o senhor sente quando olha para essa terra que o senhor trabalhou nela a vida inteira e vê ela? Tristeza. O manancial está atualmente com menos de 25% de sua capacidade. Número que revela contrastes, que mostra a nudez do gigante, que muda repentinamente a vida dos beneficiados. Graças a Deus estou trabalhando, mas tem oito pessoas que trabalhavam comigo. Hoje em dia, um sai para fora, eu estou fazendo. Peregando, para lá e para cá não tem o que fazer, né? Um dia serviço num canto, outro no outro. Outros, um colega meu, que irrigando também, furo para as areias do rio para cima, cavar uns poços, né? Muito sofrido. Na propriedade de 5 hectares, ele plantava feijão, pimentão, tomate e maracujá. Fruta que ainda é vista na lavoura, agonizando, esperando somente a hora da morte. Em uma tentativa desesperada de mudar a situação, ele chegou a cavar um poço, gastando 10 mil reais. No local, há vazão de água, porém, salobra, imprópria para a irrigação, ruim até mesmo para o consumo dos animais. Oseia não é o único a sofrer com os efeitos da seca. O presidente da Associação dos Irrigantes de Boqueirão e Região destaca que 70% dos mais de 500 agricultores pararam de produzir. São pessoas que já estão passando necessidades, né? Irrigantes que tinham suas produções mensais, que produziam, né, nas suas determinadas propriedades, onde hoje não se obtém. Dentro desses 100%, né, de irrigantes que tem no município, uns 30% a 40% procuraram outras regiões que tinham água para que continue na atividade. Roseildo Laurentino é um dos poucos que ainda consegue produzir. Apesar de ter perdido toda a plantação de bananeiras e assim diminuído a lavoura de 15 para somente 3 hectares, ele consegue tirar o sustento da família dos plantios de coco e graviola. Peço que Deus nos ajude, que dê uma chuva boa, que todos consigam ter o sustento da família. Tudo é possível graças a este poço, que gera água cristalina e doce. Mas a extração é controlada. Roseildo sabe que se não for assim, a água pode acabar, levando consigo a sobrevivência de muitas famílias. A gente espera que a natureza, se Deus quiser, ajude que a represa tome água. Essa é a atual realidade de uma das sangrias do açude de Boqueirão. Talvez o maior símbolo do que aconteceu com a irrigação. O cinza que consome tudo, exceto a esperança dos irrigantes em dias melhores. Apesar de tudo, ou melhor, do nada e do quase nada, os agricultores têm esperanças em dias melhores.